empresa de limpeza urbana também apoia o serviço, quer dizer, fazendo em todos os pontos onde o barco vai fazer a descarga. Esses barcos é o início desse projeto, um grande projeto, que está previsto, um projeto de 3 anos até as Olimpíadas. Nós vamos fazer uma grande operação de coletar os resíduos que, porventura, tenham vindo até a Bahia. Já deviam estar do meio para o final de instalação. Inicialmente, qualquer coisa é melhor do que nada. Agora, eu particularmente acho que o custo-benefício é muito alto. Ou seja, aquilo que a gente vai conseguir remover pelo custo que vai ser, eu particularmente não entendo